havia perdido meu filho há cerca de 2 meses. E nesse tempo, meu esposo havia me deixado, me culpando pela morte do nosso menino. Eu acabei me entregando ao álcool. E isso resultou no meu desemprego, uma vez que eu nunca tivesse sóbria o suficiente para ir trabalhar. Bem, já conseguiu ver o quanto minha vida desandou e consequentemente desabou. Agora mesmo, estou admirando o vazio e o fracasso no qual a minha vida se tornou. Em meu pequeno apartamento, que em breve não será mais meu, uma vez que as contas básicas e o aluguel não foram pagos. Um ambiente bagunçado e sujo entregava quantidade de tempo no qual aquela residência não era limpa. Tomei a garrafa de uísque, já na metade, e decidi olhar pela última vez o lugar no qual um dia chamei de lá. Cambaleando para fora do quarto, no corredor, a bagunça se mostrava ainda mais presente. E uma vez que eu não havia pago a conta de luz, dificultava a minha caminhada. Mas entre tropeços e goladas eu percorri o corredor, até parar na porta do único quarto além do meu. Senti a garganta arder, não só pela bebida, mas pela forte onda de choro que me tomava. Hesitante, girei a maçaneta. Abri a porta, avançando um passo para dentro. Diferente de toda a casa, o quarto estava impecável, limpo, arrumado, com exceção de alguns brinquedos no chão e na cama. Meus olhos transbordaram em lágrimas. Não havia mexido desde a última vez que meu garoto estivera ali. Olhei em volta, em minha escuridão, como se tentasse memorizar cada pequeno detalhe daquele quarto, até os meus olhos caírem sobre a cama. Ela estava levemente desarrumada, preparada para dormir. E com ela, o pijama favorito do meu filho. Meus joelhos fraquejaram. E então, caí no chão à beira da cama, largando a garrafa de bebida no processo. Por sorte, estava vazia. O único som presente em todo aquele apartamento era um dos meus soluços desesperados e amargos. Eu desmoronava, abraçando a peça de roupa do meu menino. Ainda sentia o seu cheiro naquele tecido, apesar da quantidade de tempo sem uso. Eu só conseguia sentir o gosto amargo da culpa se alastrando pela minha boca e os meus dedos agarrarem aquele pijama com toda força. Eu havia perdido tudo. Eu havia perdido absolutamente tudo. Tudo em minha vida e não sabia mais o que fazer, além de me desesperar. Em um choro silencioso, ouvi algo no canto do quarto e automaticamente ergui a cabeça, forçando a vista para ver se eu conseguia ver alguma coisa em meio àquela escuridão. Foi quando eu percebi uma criatura mascarada, parada, contemplando em silêncio o meu sofrimento. Eu tentei me erguer, mas isso só fez que a criatura desse um passo à frente, permitindo que a luz da janela revelasse parcialmente seu corpo. Não havia abertura de olhos em sua máscara, como não havia nenhuma arma em suas mãos. Mas que tipo de invasor seria aquele? Eu reuni o que me restava de coragem, eu alertei, mas não soou mais que um lamento. Leve o que quiser dessa casa. Eu não tenho dinheiro. Eu não tenho mais nada. É um favor que você me faz. Não estava mentindo de toda forma.
meu último dinheiro, gastei naquela miserável garrafa. E agora, nada me sobrara. Esperei a resposta do meu invasor, mas ele nada dissera. E para o meu desespero, ele começou a andar lentamente em minha direção. Apesar do pânico, eu não consegui me mover. O efeito da bebida ainda era presente no meu organismo, que deixava minhas pernas dormentes. Ótimo. Eu não podia ter um final melhor. Pensei em um misto de deboche em meio da terrível onda de tristeza que envenenava o meu peito. A criatura, por fim, parou à minha frente. E quando ousei erguer o olhar, notei uma de suas mãos enluvadas estendidas para mim. Por alguma razão, eu aceitei a ajuda. Meu bom senso já estava longe há tempo. Então, não me importei com o que podia acontecer comigo dali em diante. Depois daquele momento, me encontro sentada na cama do meu filho, com a criatura mascarada de pé, ouvindo toda a minha vida, desde os tempos da faculdade, casamento e, o mais importante, o nascimento do meu pequeno Lucas e o momento em que eu o perdi para sempre. Eu podia me recordar de cada detalhe, cada momento, cada minuto e segundo de quando minha felicidade se transformou em uma tristeza e angústia sem fim. Naquele instante, deixei meu olhar cair para o pijama em minhas mãos, vendo que eu, pouco a pouco, era manchado pelas pequenas gotas de lágrimas. Nada mais faz sentido. Nada mais vale a pena. Eu não tenho mais nada além de lembranças. Eu não tenho amigos. Eu não tenho meu marido. Eu não tenho mais o meu filho. Eu acabei com o meu emprego, me joguei às traças. Eu não sinto mais a vida. Eu não sinto mais nada além de dor, além de culpa. Eu só queria que fosse eu a morrer naquele acidente, mesmo que o meu garotinho sofresse no início. Ele ainda estaria vivo. Ele seria feliz no futuro, sabe? Eu poderia ter morrido em paz sabendo que o meu pequeno estaria salvo. Solucei uma nova onda de choro, me encolhendo. Eu não podia controlar os meus soluços. Eu nem mesmo podia parar para pensar no motivo de eu ter deixado dizer tudo aquilo para um invasor. Não sei nem mesmo o motivo dele ter me pedido para contar. Mas, de alguma forma, aquilo me fez pensar, me fez refletir, me fez desistir. Eu voltei a erguer o olhar e, como se era de esperar, ele estava olhando fixamente para mim. Bom, não é como se eu conseguisse ver realmente a sua face. E uma ponta de coragem, ou talvez de covardia, me ergui para fitá-lo diretamente. A criatura era um pouco mais alta que eu, mas nada relevante. Reuni forças para juntar as palavras certas e por fim pedi. Eu não sei que tipo de ladrão é você, para me pedir o histórico da minha vida. Mas se for levar algo desta casa, eu peço que me leve também. Não irei fazer falta pra ninguém. Eu não irei mais sentir essa dor amarga no meu peito. Eu não irei sentir mais nada. Por favor. Eu sei que é pra sua, sei lá, facção é um mérito quando matam alguém. Então, eu te peço por isso. É o mínimo que pode fazer por mim. Tentei dizer o mais coerente e determinado possível, apesar de soar frio, em um misto de medo ou talvez ansiedade. Pude ver o meu invasor surpreendentemente acenar positivamente com a cabeça, estendendo a minha mão. Mais uma vez, e outra vez eu aceitei.
Ele me guiou outra vez até a cama. Porém, agora eu me deitei, de costas para baixo. Eu senti meu corpo tremer da cabeça aos pés e com todas as minhas forças, abracei a peça de dormir da minha criança. Eu já não me importava com as lágrimas. Apenas focava meu olhar no teto do cômodo, quando senti algo me tocar, porém, em meu peito. Eu senti apenas algo se aproximar do meu rosto, uma voz abafada e mansa cortar o silêncio. Deixe-me pôr um pouco de amor em sua alma solitária. Eu não tive tempo de digerir aquelas palavras, pois uma dor insuportável me fez arregalar os olhos antes de eu me engasgar violentamente com um líquido fervoroso, mas não pude buscar ar, já que a mão do meu invasor tapava minha boca. Eu me debati em desespero, levando as mãos à garganta, a ponto de uma dor dilacerante que jorrava meu sangue. Eu sufocava no meu próprio sangue, e gradativamente minha luta por vida perdia forças. Eu já podia sentir um frio reconfortante acalmar os meus músculos. Eu parei de me mexer. Eu já não sentia mais dor. Eu finalmente não sentia mais dor. O frio, dormente, pareceu ser algo maravilhoso. Mas dava sono. Mas um sono estranhamente agradável. Eu senti meus olhos pesarem. Mas antes de fechá-los, eu pude ver a face rechonchuda e rosada do meu garotinho sorrindo para mim pela última vez. Obrigado.